Oi, meu nome é Brenda Caroline, eu sou graduanda em fisioterapia pela Universidade de Brasília e aluna da disciplina Tópicos em Metabolismo. Esse texto que eu escolhi do artigo é do autor Adesha e ele é de 2012. E o título traduzido para o português diz: Padrão de alimentação de proteína, caseína ou proteína solúvel em leite não alteram a evolução da composição corporal durante a perda de peso de curto prazo. A pergunta mais interessante que eu achei para fazer foi: qual desses tipos de proteína utilizada durante a dieta restritiva pode poupar mais massa magra? Então, o estudo teve a duração de 6 semanas e teve 41 sujeitos. Esses 41 foram divididos em quatro grupos, onde cada um receberia um tipo de proteína para ingerir durante as refeições. O primeiro grupo foi o de caseína pulsado, o segundo de caseína espalhado, o terceiro de proteína solúvel em leite pulsado e o quarto de proteína solúvel em leite espalhado. Quando o autor fala pulsado, ele quis dizer que foram divididos entre quatro refeições diferentes porcentagens de proteína para essas refeições. Por exemplo, ele utilizou 8% na primeira, 80% na segunda, 4% na terceira e 8% na quarta. E quando fala espalhado, o autor utilizou a mesma porcentagem de proteína em todas as refeições, ou seja, 25% em cada. Os indivíduos eram obesos e eles receberam cardápio do que deviam preparar em casa. E para seguir a dieta, e também foram orientados a continuarem praticando as atividades físicas habituais que eles já praticavam antes do estudo. A composição corporal foi medida pelo DEXA, pelo impedanciometria. E nos resultados, ele fala que esses indivíduos perderam em média 7,5 kg, sendo 3,6 de gordura e 3,9 de massa magra. Aí aqui tem um gráfico que fala do peso inicial. Como a gente pode ver, a linha de base começa bem parecida e também termina bem parecido. Aqui em cima é a perda de massa magra, aqui embaixo a perda de gordura. E aqui os pontinhos são os grupos que tiveram no estudo. Então, como a gente pode ver, não houve diferença significante. Aqui nos resultados fala que, de acordo com a impedanciometria também, teve uma significante perda de água extracelular durante a dieta restritiva. E ainda fala que a evolução foi muito similar entre os grupos, sendo que, de acordo com DEXA, a massa corporal de gordura, a perda foi de 11% no primeiro grupo, 10,4 no segundo, 10,7 no terceiro e 11,6 no quarto. E já a perda de massa magra muscular foi de 6,7 no primeiro, 5,6 no segundo, 6,8 no terceiro e 7,6 no quarto. Então, como a gente pode ver, foi bem parecida. E o estudo fala que foi bem similar. Então, com isso, a gente pode concluir que, independente da dieta que esse indivíduo seguir, a massa corporal, a perda vai ocorrer durante a restrição energética, e seja qualquer o padrão de proteína utilizada. E não houve diferença significante entre um tipo de dieta e outro.